Bárbara, eu tenho um VT para te mostrar. Importante, eu acho que você precisa ver ele e eu quero ver sua opinião depois. Tá bom. Roda o vídeo. Você lembra de um episódio? Você, Bárbara, Laís Nath. e Laís? Slow Slow, tu, na porta Bárbara, do banheiro. banheiro, Banheiro, falando que sim. votaram na Natália Sim. e a Natália tava no banheiro. Só que elas não sabiam. Na Sabemos sim. hora, alguém falou: eu votei na Natália. E você Voltou. falou assim, tipo, alguma coisa assim, cara. A mina tá aqui, pô. Você lembra disso? Não lembro. Ah, mas é que dá. Acho que eu vou em Natália. Posso ser burra? Posso. Léo, não foco não. Peraí, para embaixo. Um pouco. Tá vendo que dá pra ouvir tudo, né? Esses parecem totalmente ouvidos, então. Eu tenho certeza que a gente é chacota lá fora. Chacota! Eu vou. Vai fazer um trenzinho assim, vai. Eu preciso mais xixi. Ai, Deus, me dá força. Só isso que eu te peço. Força pro que der, pro que vier. Amarelo! Ai, tô aqui tentando atrair um pouquinho da energia do sol. Muito ouro. A Bárbara sai correndo meio que imitando um mico. Ah, então ele já trouxe essa informação parte que eu do estava público imitando mesmo. Achou que ela estava imitando um Então eu não macaco fiquei no jogo, porque esse menino pra ia ver. ofender a Natália. Você acredita? Foi isso que soou como racismo? Foi. Ah, entendi. Mas assim, se você percebesse na hora que era um ato racista, então, conhecendo pouco você. Se tivesse acontecido alguma coisa, eu tenho certeza que eu teria me posicionado. É, sim, a Maria foi super sincera e porque realmente foi isso. Gente, pelo amor de Deus. Mas assim. Eu fiquei chocada quando ele me trouxe essa informação. Eu fiquei apavorada. Ó, eu até fico nervosa até agora, porque se tem uma coisa que eu não sou, é cruel, é racista, é preconceituosa, sabe? E pensar que pensaram isso de mim, que eu seria capaz disso, sabe? Me deixa muito, muito chateada e muito assustada também. Mas. E até da forma que ele trouxe, não achei legal. Ele veio afirmando como se isso realmente tivesse acontecido e não foi. Todo mundo sabe, mas quando eu tô de salto, eu corro assim, não sei o quê. De tipo, ai, vocês são malucas, não sei o quê. Porque a Eslo fala alto. E até. Bom, eu falei sobre isso depois na casa, quando eu fiquei sabendo. Uhum. Levei pra Natália também o que tinha acontecido. Uhum. E. Bom. Não tem nada pra falar, só que não aconteceu, não aconteceria. Se eu visse, também jamais seria conivente com qualquer ato ou brincadeira de mau gosto dessa forma. Então,